Gente, mega caos mundial, gente. O que nós estamos vendo sempre de novo nos últimos tempos são problemas que atingem mundialmente. E hoje nós tivemos mais uma prova disso, que é melhor ter algum din-din, dinheiro vivo, no bolso do que trabalhar só com cartão. Porque vocês sabem muito bem o que acontece quando a luz apaga. Não tem mais energia, os cartões e várias outras coisas não funcionam mais, gente. Tá? Então, o que aconteceu mesmo? Aeroportos, bancos, canais de TV e chamadas de emergências caíram fora. Atualmente, isso foi hoje de manhã, tá, gente? Tinha interrupções massivas de serviços de TI em todo o mundo. Numerosas companhias aéreas, aeroportos, mas também bancos e emissoras queixam-se de enormes problemas técnicos. Caos em viagens, em clínicas, hospitais e bancos, gente. E você sabe, né, que hospitais, bancos são essenciais para nós. Né? Mas nós listamos um pouco assim para vocês verem que realmente outros cantos do mundo também foram atingidos. E talvez você também pode comentar se de repente no seu trabalho você percebeu que vocês também foram pegos de surpresa. 9h45 hoje de manhã. Na noite de sexta-feira houve interrupções generalizadas dos serviços Microsoft Azure e 365 nos Estados Unidos, informou a mídia norte-americana. As empresas na Europa e na Ásia também relataram perturbações generalizadas. A Bolsa de Valores de Londres, a companhia aérea United Airlines e o gigante do fast food McDonald's parecem ter sido afetados também, entre outros. E do McDonald's, eu não li agora, mas eu escutei hoje que várias centenas de filiais foram fechadas por um certo tempo hoje. 10 horas da manhã. Mesmo a tempo para o início das férias no norte, problemas globais com sistemas informáticos também estão a perturbar as chegadas e partidas das companhias aéreas no aeroporto de Hamburgo. Uma porta-voz do aeroporto disse que 4 companhias foram afetadas em Hamburgo. Essas são Eurowings, Ryanair, Vueling e Turkish Airlines. As companhias aéreas emitiram inicialmente os bilhetes manuais, gente. E aí você já pode imaginar o que significa isso, gente. Sem energia, a nossa vida paralisa num instante. Tá, gente? A gente volta para a idade das pedras. Então, esses aqui são os pequenos sinais, para mim, pelo menos, de saber que tecnologia pode ser boa, mas tem que funcionar. E quando não funciona, gente, a gente não deve ficar dependente demais, tá? Certo? Fiquem com isso. 10 horas da manhã, mesmo a tempo... Ah, desculpem, essas são... 10 horas e 4 da manhã. Devido a uma interrupção técnica generalizada, o Hospital Universitário do Estado de Schleswig-Holstein está cancelando hoje todas as operações planejadas em suas instalações na cidade de Kiel e Lübeck. 10 e 19. O governo australiano, gente, convocou uma reunião de emergência por causa dos problemas globais de informática. O governo australiano está trabalhando em estreita colaboração com o Coordenador Nacional de Segurança Cibernética nessas interrupções em evolução. Então você já vê, né? Ataque cibernético será, né? Mas pelo jeito a razão é uma outra.
10h42, a companhia aérea holandesa KLM suspendeu a maioria das operações devido aos problemas de computador que ocorreram em todo o mundo. A KLM anunciou isso em Amsterdã. 10h47. Todos os voos de várias grandes companhias aéreas dos Estados Unidos foram interrompidos na manhã de sexta-feira, incluindo Delta United, American Airlines. A chamada escalada inteira afeta todos os voos das companhias aéreas, independentemente do seu destino, segundo a autoridade norte-americana responsável. 11h59, quase 2 horas depois das primeiras notícias, a Microsoft assume que os problemas globais dos computadores podem ser resolvidos em breve. Estamos cientes de um problema que afeta dispositivos Windows devido a uma atualização de uma plataforma de software de terceiros, disse uma porta-voz da Microsoft, a agência de imprensa alemã. Presumimos que uma solução será encontrada em breve. Isso mostra que logo, quando acontece uma coisa dessa, o mundo pode entrar em caos, gente, certo? Todos interligados e todos longe da realidade, todo mundo voando nessa de tecnologia nova. E aí, quando de repente dá um corte, aí eles vão acordar assustados. Meio-dia e 3, o aeroporto de Hong Kong, um importante centro na Ásia, também afetado pelos problemas globais de informática. Longas filas se formaram na sala de check-in, conforme noticiou o jornal de Hong Kong, South China Morning Post. Várias companhias aéreas foram afetadas pela interrupção e mudaram para o manuseio manual. Meio-dia e 4, a empresa de segurança de TI, CrowdStrike, corrigiu o erro que se acredita ter causado interrupções globais nos computadores. Os clientes agora seriam encaminhados para um portal de download para uma nova atualização, escreveu o chefe da empresa, George Kurtz, na plataforma X. O erro estava em uma atualização do software CrowdStrike para computadores Windows, escreveu Kurtz. O problema foi identificado e resolvido. Não houve ataques cibernéticos ou incidente de segurança. Não houve, tá, gente? Meio-dia 29. A falha global do sistema de TI está causando problemas para milhares de consultórios médicos e farmácias britânicas. A maioria dos consultórios na Inglaterra está passando por dificuldades, segundo comunicado do Serviço Nacional de Saúde, divulgado pela agência de notícia britânica PA. De acordo com isso, cerca de 3.700 práticas seriam afetadas pelos problemas, gente. Então, vocês veem que atualmente, hoje de manhã pelo menos, nós tivemos grandes problemas. Estados Unidos, Austrália, Alemanha, França, Áustria e assim adiante. Tá? Se falou também do Japão. E aí, talvez vocês também tenham algo para escrever aqui dentro, para se comunicar conosco, o que vocês sabem a respeito. E conto com a sua participação. Forte abraço, mano, coração. Até no próximo vídeo. Valeu, gente. Muito obrigado a todos.